Tatiana Quadros, sua digníssima esposa, também nossa companheira, professora, psicóloga, meu queridíssimo Zé da Mala, assim aqui é, como bom baiano conhecido já fora da Bahia, o seu trabalho brilhante como poeta, humorista. Realmente é um prazer tê-lo aqui, juntamente com o doutor Benjamin, com a doutora Eliana, nos visitando nesta noite e nesta festa que representa um marco, sem dúvida, para a cultura de Gilberto, que é a instalação nesta noite e posse da Academia de Cultura em Gilberto. Com certeza, nós sabemos que é muito conhecido, inclusive, o jargão. Uma andorinha só não faz verão. Mas muitas andorinhas juntas produzem, inclusive, a beleza do verão e fazem acontecer o sol com mais confiança, uma preparação, quem sabe, para a primavera ou o inverno de amanhã. Nós vamos começar aqui, antes da formação da mesa, vamos começar com o hino, com o número da Filarmônica 4 de Janeiro, que é o hino nacional. Eu peço a todos que se ponham de pé, porque a gente vai agora executar, com a adaptação nossa, o hino nacional, vocês vão ver como foi. Thank you.
Está na ordem alfabética, não é isso, doutor? Está. Então, basta ver a pessoa com uma outra que virá até aqui. É, Alain Andrade Matos. Por favor. Arlete Maria de Oliveira Silva.
pode trazer algum tipo também, pode não, tá bem. Vai trazer. Vai também, entendeu? Ele, olha que canta. Arlete Maria de Oliveira Silva. Quem está aqui também? Como é que chama? Vitor. Vitor, está aqui com o Vitor. E também campeão do povo dele. Como é seu nome? Diga aqui, como é seu nome? Ah, Matheus. Aí, calma, calma, Matheus. Olha o pessoal para essa família bonita. Haroldo Pinto de Azevedo. Haroldo Pinto de Azevedo. Por favor, também. O senhor acompanha. Eu até lhe também pedi que alguns pessoas da mesa passassem, mas meu microfone está amarrado aqui, está lá dentro mesmo. Não tem problema com o gesto. Quem está entregando a roupa é Jaciane, por favor, Jaciane. Sejam bem-vindos e parabéns ao Senhor, a Deus do bom. Charles Pinto de Azevedo. Charles Pinto de Azevedo. O Charles aqui conosco na reunião passada, dois meses passados aqui mesmo, e cantou para nós, é um poeta da terra, não é? O pai dele também, escritor. Está com 92 anos, não é isso? 13, seu papai, 13. E mais tarde também, esperemos que haja tempo, pelo menos, declamar um poema e cantar uma canção. Dependemos só da programação, mas também queremos incluir o Charles. Quem está entregando é? É o Charles Júnior, até já conheci com ele. Tudo bem, Charles? Sim, meu irmão. Seja bem-vindo. Passa para o papai. Muito obrigado. Uma salva de palmas para vocês. Cristiano Pinto dos Santos. Cristiano Pinto dos Santos. Ajudei a fundar 93.